Así que temos desenvolvido vamos balanceando nossa receita como objetivo, no? Primeiro o poder anticongelante, sólidos e por último o poder adoçante. Vamos ver. Primeiro poder anticongelante por um sorvete com um overrun de um 30%, decidiremo trabalhar a uma temperatura, por exemplo, de colocarei aqui menos 12, ok? Menos 12 graus centígrados. Então, nosso poder anticongelante deverá ser de mais ou menos, nesse caso, que é um sorvete, então aumentaremo a água, temos mais água, colocaremo meno solido, mais água, un potere anticongelante può calcolare di 310 punti, ok? Allora, temos già 47, então temos che tirà, no, desse total, esses 47, ou seja, ainda temos che balancear 47 da 263, ou seja, ainda me faltam balancear 263 pontos, ok? Em um sorvete sem açúcar, digamos que normalmente, se fosse um sorvete normal, eu dividiria esse número pelo pack de la sacarose e pelo pack da dextrose, por exemplo, ou dependendo do doce que queremos atingir, aumentaria um pouco mais a sacarose e diminuiria um pouco mais a dextrose, ou ao contrário, se quero baixar um pouco do sorvete. Mas, repito, esse é um caso particular. Então, num sorvete sem açúcar, colocaremo como primeiro açúcar maltitol 150 gramas. Disculpem, falei como primeiro açúcar, mas na verdade como primeiro substituto dos açúcares. Maltitol. Agora, o maltitol é um substituto dos açúcares, tem um poder calórico quasi a metade da saccarose, ou seja, um grammo di açúcar ou di carboidratos complessos, tipo una maltodestrina, tipo una glucose, tem 4 calorias, ok? São calculados dessa forma. Um grammo di maltitol tem 2,4 calorias, repito, quasi a metade, um pouco mais da metade, ok? Agora, vamos calculando os valores nutricionais. Não é um açúcar, então não vai na coluna dos açúcares, calcularemos ele como um sólido diferente. Então esse é outro caso, eu falei fibras, vitaminas, mas quando não é um açúcar, colocaremos ele como sólido diferente. É totalmente sólido, ou seja, na sua composição não tem água. E o poder adoçante dele é o 75% do poder adoçante do açúcar, ou seja, ele adoça um 25% menos respeito ao açúcar. Então, 150 multiplicado o 75% me dará 75 mais 37, 75, 112 pontos de poder adoçante. O poder anticongelante é igual àquele da sacarose. Por quê? Porque é um disacarideo, são duas moléculas, mesmo peso molecular, mesmo poder anticongelante. Então, 150. Ok? Agora, digamos, no, você acabou de falar que o maltitol não pode ser consumido máximo 40-50 gramas por dia. Que quer dizer que se nosso cliente tomará 100 gramas desse produto, 100 gramas, está tomando 15 gramas. Se toma 20, 200 gramas, 30. Se toma 300 gramas, já entra naquela faixa de perigo. Mas tomar comer 300 gramas de sorvete, já no, o perigo não será só ter problema com maltitol, está comendo também muita quantidade de sorvete. Por isso, ao melhor, podemos até aconselhar nosso cliente de tomar máximo uns 200 gramas. Ademais, digamos que esse
poder lassativo depende de muitas coisas. Depende, por exemplo, se a pessoa já absorveu coisas tipo fibras, não? Que absorvimento é muito mais lento.